Fala pessoal, Rafael Forest aqui da Brasil Peixes. E se você está querendo saber um pouquinho mais de quais peixes você pode trabalhar dentro do seu tanque de geomembrana, fica ligado que a gente vai explicar um pouquinho para vocês. Bem, pessoal, a gente está aqui em Bofete fazendo a instalação de mais um lago para recreação aqui numa fazenda de um vizinho nosso, né? Aqui a gente está umas duas chácaras para cima da onde fica a nossa fábrica e a nossa importadora. Bem, eu também sou o Rafael, né? Sou zootecnista, sou um dos diretores da Brasil Peixes. Nós somos uma importadora e fabricante maior, a maior da América Latina, que faz instalação, fabricação e serviço completinho para vocês no mundo todo. E bem, vamos lá para o que interessa. Um lago desse, por exemplo, uma pergunta que o cliente fez: meu, Rafa, qual peixe que eu posso colocar para não danificar minha geomembrana? Basicamente, via de regra, quais são? Peixes que não possuem dentes, né? Quais são os melhores exemplos? Você pode colocar a tilápia, o pirarucu, o bagre africano, você pode colocar também um pintado, uma caxara, carpas todas as espécies, que é a carpa capim, úngora, cabeçuda, carpas coloridas também, e lambari também, o pessoal usa bastante lambari, e espécies dentadas, qual que a gente pode colocar? Só o pacu e o tambaqui, tá, gente, né? O tambacu, que são espécies que, se a lona estiver bem esticadinha, como ela tá agora, então, assim, um PAD trançado, esse aí é o PAD trançado reforçado, ou um PVC trançado reforçado, aguenta bem. Se você for colocar um PAD puro e ele tiver um vinco, algo do tipo, já os peixes começam a beliscar, né? O tambaqui vai começar a morder esse vinco até furar, né? Então é perigoso você ter um material mais rígido que o peixe consegue ficar mastigando para quê? Acabar ocasionando uma perfuração, um rasgo, algo do tipo, tá? E o que você não pode, sim, proibidérrimo de colocar? Um piau, né? Piau, eu já tive clientes que colocaram piau com 5, 10 centímetros. E eles, nesse tamanho, o tanque já estava parecendo uma peneira, né? Basicamente, piranha, a gente já teve também cliente que teve piranha no tanque. Acaba rasgando muito fácil, tá? E assim, essas espécies, duas espécies foram espécies que realmente o cliente acabou danificando demais, né, a geomembrana. Então, se o seu peixe tem dente, dourado também, ele fura bem o tanque, é bem agressivo com a geomembrana. Então, se você tiver alguma dúvida, coloca a espécie do peixe que você tem dúvida se pode ou não pode, mas via de regra, as que podem, mais comuns, são essas que eu falei. Então, lembrando, eu sou o Rafael Forest, diretor da Brasil Peixes, nós somos importadores, fabricantes de geomembranas e mais de 890 produtos para aquicultura, reservatórios de água, indústria, multiplicação bacteriana e muito mais. Então, deixe sua dúvida aí, curte nossos vídeos, entra no Instagram, Facebook, TikTok e no nosso LinkedIn. Valeu, até mais!